10 anos, a Pública provou que é possível fazer jornalismo realmente independente, com apuração rigorosa, e se tornou uma referência de jornalismo de qualidade. E provou ainda o quanto é importante atuar em rede, em parceria com os grandes jornais e com as pequenas agências de reportagem espalhadas pelo mundo, fazendo com que seja possível que as vozes que realmente precisam ser escutadas cheguem mais longe em diferentes línguas. Eu sou conselheira da Pública há 10 anos, desde o início, e tenho muito orgulho de fazer parte desse processo, especialmente ao lado de uma agência composta majoritariamente por mulheres e liderada por mulheres. Eu tenho convicção de que a Pública vai fazer um trabalho ainda mais importante nos próximos 10 anos, quando os grandes temas do jornalismo são e serão a emergência climática e a sexta extinção em massa das espécies, ambos provocados por ação humana, e no Brasil, especialmente conectado com a Amazônia, cada vez mais perto do ponto de não retorno. Parabéns, Pública, e parabéns a todos os leitores que acompanham e suportam e sustentam a Pública.